Então, desde criança, eu sempre tive esse desejo em ter um relacionamento com Jesus. Eu lembro de eu realmente achar muito lindo quem falava sobre essa proximidade que tinha com ele. Mas do contexto onde eu vinha, parecia algo muito distante, algo talvez até inacessível. E esse desejo ficou um pouco escondido por muito tempo. Mas ele nunca morreu, ele sempre estava lá. Até que um dia, uma amiga minha me chamou para ir num Sexta Life, era depois da faculdade. E aí eu achei até um pouco curioso, porque eu não sabia que a igreja ficava até tão tarde assim funcionando. Mas eu aceitei e lá eu tive a minha primeira experiência com esse contato que eu tanto queria. Desde a porta da entrada até. Enfim, a saída, assim, eu percebi que aquele relacionamento que eu tanto queria, que eu tanto desejava, o pessoal ali estava curtindo e era muito próximo, e era totalmente acessível. E aí o tempo passou, esse foi o primeiro contato e único até então. E aí na pandemia, eu não estava muito bem, bom, devido a todo o caos, né? E aí eu tava desesperada. Eu queria muito, muito, muito ter esse relacionamento com ele. E aí um dia eu abri o YouTube e tinha lá a thumb de um culto gravado. Não era nem live. E eu assisti. E o Senhor me encontrou no meu quarto. Não tem outra explicação. E aí tinha até um link que era Eu quero conhecer Jesus, era algo assim. E aí eu cliquei e a partir dali a minha vida foi realmente transformada. Eu logo me conectei com uma nave e a partir disso meu relacionamento com Jesus só cresceu. Eu realmente tive contato com a palavra, eu comecei a conhecer quem ele era, eu fiz amizades, criei relacionamento, eu comecei ali a criar uma família, não só a família da igreja, né? Mas também a minha família. Então, foi maravilhoso. Eu espero que esse relacionamento só cresça mesmo, porque foi algo que eu orei tanto e desejei tanto, e hoje é possível, vejo, né? E eu só quero que ele cresça e que eu possa transbordar isso para as pessoas, que através desse relacionamento que eu tenho ele, eu possa também impulsionar as pessoas para que elas tenham esse tipo de relacionamento com Cristo. Eu sou Luara, e assim como Jesus me resgatou e transformou a minha vida, eu desejo que esse amor te encontre.